Ai, tô me sentindo. Ai, os paparazzi me pegam, tô me sentindo. Tá te sentindo? Tu não tava te sentindo antes, não? Antes, não? Não, tô me sentindo bonita. Ah, você tá se sentindo bonita? Tô vendo aqui no espelho. Todo dia esse mesmo espelho quebrado. De costa. Tá só o meio de boiado. Olha, chega a roda. Tá de sapato também, deixa eu filmar o sapato. Olha o sapato dela. O sapatinho dela. Tá bacaninha. Sim, minha filha. Você tá de plano ir pra onde? De vestido e de tênis? Não, vestido não. É não? Uhum. Eu pensei que era um vestido. Vou treinar, ó. Ah, pra treinamento. É um short junto, né? É. Vou virar as costas aí pra ver se é um short mesmo. É, aí, ó. Ah, um short. Ah, sim. É, mas não passa a mão muito não pra não coisar, viu? Vou chegar a dança, bichona. Chega a dança, ó, bichona. Amanhã tem festa. Amanhã tem festa, é? Você está disposta já? Dançar bem? Eu tô. Oh, que bom, né? Não tá, não? Tô. Lá está no espelho. Você tá lá no espelho, a toalha tá lá de pendurada. Olha, mas que não passa a mão. Regra do jogo. Pois não é, gatinha? Mas viu? Um beijo pra todo mundo. Tchau.